Vai vir reto? Caralho, velho. Tem certeza disso? Boa noite, salve. Ah, eu tô contra uma Fiora. Fiora. Acertou, miserável. Quer dizer, Riven. Não sei. Na real, eu ganho early e ela ganha depois. Nível 6 dela é mais forte que o meu. Eu tenho que ficar indo aos pouquinhos. Eu não posso dar o Wink, senão eu só morro. Essa conta da Riot? É sim. É que essa conta é antiga, pô. Tenho ela desde 2016, 2017. Vai ficar com borda, tá ligado? Quem é bom quando sai um suicida? Não sei, velho. Qualquer coisa que mate ele faça early game. Pra ele não crescer. Não escala muito. Victor top de Klepto, eu testei e a laning phase dele é muito forte, velho. Galera, eu vou jogar bem tryhard, tá? Eu vou jogar meio quieto, espero que vocês não se importem. É estilo Faker, tá ligado? Estilo Faker. Vou botar uma musiquinha de leve aqui. Vou dar um rockzinho pra hypar. O que faz ser um bom top laner? Cara, muitas coisas. Tem que masterizar manipulação de waves, tem que saber como e quando dar TP certinho, em quais situações. É bem difícil, na real, sinceramente. Minerva já streamou? Ainda não, pô. Ele vai streamar em breve. Melhor splitter hoje? Cara, Fiora, Jax e Camille. São os melhores. É o melhor trio de splitters. Ai, velho, joguei mal. Tem que tomar pressão agora. Vai vir reto? Caralho, velho. Tem certeza disso? Nossa, ela vai matar ainda, velho. Não puxa, cara! Não puxa! Meu Deus, que isso? Tem que dar BTP aqui também, velho. A pop se ela me der igual, eu tô fudido. Nem precisava da minha ult, pá. Na real, acho que precisava sim pro Riot gastar Summers. Nossa, nem fudendo, cara. Mano, nem fudendo. Ah, tá. Nice, boa. Mudando bem os dois, né? Ah, velho, vou morrer esse pá. Trolei, mano. Não consegui dar o W na Lissandra e eu trolei ele no flash. Eu pensei que eu matava a pop, pop flash, by the way. Boa, a Lissandra tem ult ainda, velho. Nossa, dá uma porra isso aí, velho.
guys, aí troll. Sim, tipo. Estenderam muito o objetivo. Vou dar muita meta isso aí. Não sei se vai dar pra segurar a mid, velho. Ops. Não, velho. Jogar de Lissandra? Pode jogar. É que eu tô querendo treinar com champions novos, guys. Quer dizer, champions novos não. Champions que eu preciso praticar pra Superliga. Então me acompanha nessa jornada. Eu não vou seguir muito, tipo, pedido, tá ligado? De champion e tal, por um tempinho, por algumas semanas, até masterizar todos os champions que eu quero. Que eu preciso, na real, no meu trabalho. Where'd you find me?